tem que caminhar junto com a moral. Eu sei que aqui é a casa de Deus, então eu tenho que ter moral para me comportar dentro da casa de Deus. Não basta eu só ter ética, não basta eu só estar no bom costume. Usar terno e gravata, vão entrar comigo aqui, que sobre saber a Bíblia de cor e salteado, ética, mas não ter a moral para viver ela. Porque viver ela tem que andar com Deus, tem que andar com o Espírito Santo. Essa é a diferença entre a ética cristã e a ética do mundo. Porque a ética do mundo, ele sabe o que não deve fazer, mas não tem moral para não fazer. Ele sabe que as coisas bizarras que estão acontecendo no mundo, que estão estimulando, que nós vamos entrar na segunda lição, que está sendo estimulada, entrando goela abaixo para os nossos filhos nos colégios. Pai, mãe, participe das reuniões nos colégios, participe, vê o que é que seus filhos estão aprendendo e incute na cabeça dele a ética cristã junto com a moral. Vou pegar uma coisinha leve, não vou entrar aqui na lição de domingo, mas fugindo da lição de domingo para vocês entenderem. Tem muitas pessoas, seus filhos estão estudando, e daí nós estamos participando agora das festas juninas do mundo. Aí tem muitos cristãos que fantasiam suas filhas como Jequinha, como isso, como aquilo. Meu Deus, instrua seu filho no caminho que deve andar. Diga, isso aí eu estou falando uma linguagem fácil de aprender, que parece que não tem nada a ver. É aí que começa o não tem nada a ver. É com as coisas mínimas. A nossa Constituição dá o direito disso, livre expressão religiosa, de cultuar e adorar Deus aonde você estiver. Se no colégio onde seu filho estuda, sua filha ou seu filho diz que vai perder notas se não fizer tal isso, diga que o seu pai ou seu filho vai lá conversar, porque se trata aí de uma perseguição religiosa. Os princípios da ética cristã. O Deus trino, ou triuno, é santo e imutável. Santo, que é separado do pecado. Imutável é porque não muda. Por isso a ética cristã é diferenciada do mundo. A ética cristã, ela surgiu desde quando Cristo esteve aqui na terra. É claro, não vou entrar no judaísmo, porque nós lemos o texto aqui, se nós lemos o texto da lição bíblica em classe, fala que todos foram batizados em Moisés, quando atravessaram o Mar Vermelho. Quando a Bíblia diz que foram batizados em Moisés, quer dizer que eles deveriam obedecer os preceitos do legislador Moisés. E assim era o judaísmo. Por isso, quando Jesus veio, tinha muitos doutores da lei que amavam assentar-se nas cadeiras, a qual era chamado de rabino, de doutor da lei, porque para eles era uma honra, né? E Jesus censurou eles. Não é porque eu sou ministro, que ministro quer dizer aquele que serve, que eu vou estar com o nariz em pé e querer humilhar os irmãos. Não, eu não tenho moral para isso. Posso ter ética, mas não tenho moral. O Deus triuno é santo e imutável. Ele se revelou nas Sagradas Escrituras. Por isso, a Bíblia é plenamente inspirada por Deus. Como não
falo, eu li aqui o conceito pós-modernismo, porque, meus irmãos, hoje em dia não tem esse nem aquele que não use rede social. E não fique bravo comigo. Então, eu estou falando isso porque o nosso Deus é imutável, não muda. E não devemos cair nessa de ficar enredados na rede social. A informatização é benéfica para o cristianismo? É. Mas como eu disse, nós temos o Espírito de Deus. Você tem que ser sábio. Você não pode ser escravo. Você não pode usar a rede social para só virar estar dizendo bom dia, a paz do Senhor para o irmão. Às vezes quando está na igreja não diz nem a paz do Senhor para o irmão. Ou para fazer uma fofoquinha gospel, né? Isso aí você descarta. Use a palavra de Deus para evangelizar. Use a rede social para evangelizar. Use a rede social, claro, você pode, tem todo o direito a ter um momento de lazer. E não diga para mim, não minta para mim, porque você pode ter ética, mas daí não vai ter moral, que você só vê as coisas de Deus nas redes sociais. Saiba separar aquilo que é santo e aquilo que é profano. Nem tudo que está no mundo é profano. Todas as coisas me são lícitas, mas eu tenho que ver aquela que é conveniente para mim. Eu não devo ceder por nenhuma delas. Tenho que ter ética para saber guardar os santos costumes da palavra de Deus e moral para dizer depois que eu estou na presença de Deus. Porque vocês estão sabendo que eu estou na presença de Deus? Alguém sabe? Eu posso ter ética e dizer que eu estou na presença de Deus. Mas a minha moral que vai dizer se eu estou ou não estou. Continuando aqui, fundamentos da ética cristã. Nesse tópico mostraremos as principais seções bíblicas, tanto do Antigo como do Novo Testamento, embora seja impossível mencionarmos o ensino integral da Bíblia sobre o assunto, que norteia um senso ético de todo cristão. O decálogo, que se trata dos 10 mandamentos, os profetas, os evangelhos, os sermões do monte e as epístolas paulinas e gerais, e os outros escritos gerais. Eu sei que você talvez está sentindo enfadonho, porque nós estamos ensinando, mas chega desse negócio de evolução. Você sabe que eu vim aqui, eu vim cansado. Eu precisei tomar um comprimido analgésico para parar as dores do meu corpo. Trabalhei muito hoje. Mas eu tenho compromisso com Deus. E eu estou fazendo aquilo que Deus manda. Eu poderia estar em casa, descansando. Meu corpo pede descanso. Mas meu espírito diz que eu devo fazer isso. Eu fui chamado para isso. Aleluia. Aproveite essa oportunidade. Glória a Deus. Você pode ser curado esta noite. Você pode ser liberto esta noite. Você pode encontrar a paz essa noite e dormir em paz. Aleluia. Porque a palavra de Deus não é esse oba-oba que ando pregando por aí. Eu vi muitas bobiças e palhaçadas nos púlpitos assembleianos, dizendo que eu cheio do poder de Deus, tinha um ventilador aqui, eu me apenduro nesse ventilador. Está cheio de poder de Deus, nada. E como disse, eu acabei de dizer, nós somos mais inteligentes do que o mundo. Uma pessoa do mundo não se apenduraria no ventilador. Então ele se tornou-se um tolo. Ainda usou a pessoa do Espírito Santo? Não. Por isso, existem esses estudos a qual nós devemos aprender. Por isso nós convidamos você a vir à escola bíblica dominical. Não é porque eu ensino, porque eu estou ali, até quando eu não ensino, se eu faltar à escola dominical, é raro. É raro. É raro ou não é?
participa da escola dominical. Eu estou ali. É raro. Eu gosto de aprender da palavra de Deus. Isso me dá segurança, me dá certeza para viver mais e mais na presença de Deus. Graças a Deus. Então, voltamos aqui para os irmãos saber uma diferenciação entre ética e moral. Olha, o que é a ética? A ética trata a respeito das virtudes e dos valores que devemos cultivar ao longo da vida. Ela trata desse conceito das virtudes, é o que estamos falando. Para você ser crente, você precisa fazer isso. Para você entrar no céu, você precisa fazer isso. Isso é ética. Mas aí, se você não tiver moral para praticar isso, não tem validade nenhuma. A moral trata-se das virtudes, das qualidades, das benevolências, dos valores propriamente ditos que constituem o espírito humano. Então você pega os valores cristãos e coloca dentro de você. E vai praticando aqueles valores cristãos, que depois ele começa a sair para fora. É como o fruto do Espírito Santo. É como uma pessoa que é cheia do Espírito Santo e começa a aparecer nele o fruto do Espírito Santo. A bondade, a longanimidade, a perseverança, a fé, a mansidão. Isso se trata da moral cristã. A ética diz respeito à consciência das nossas obrigações morais. Ah, eu sou obrigado a estar na igreja. Me lembrando. Mas vai depender de você ter moral ou não para a igreja. Ah, mas eu não posso perder a novela das 7 agora. Peguei pesado. Problema seu, se você quiser ver a novela, problema seu. Eu não tenho nada com isso. Mas isso você tem diante de Deus. Não entra no céu. E se nós estamos aqui na igreja para ir para o céu, nós devemos ter moral. Devemos deixar tudo aquilo que agrada a nossa carne e crucificar em Cristo. Hoje os pregadores neopentecostais, por causa do pós-modernismo, querem encher igrejas com nome interdenominacionais, que mudam. É muito difícil ter esses padrões agora. É grandes templos, várias cadeiras. Não pode dar glória a Deus, você bate palma para Jesus. Colocaram Jesus na mesma altura de um cantor, de um palestrante, que quando acaba a sua ministração, começa a receber palma. Que quando acaba de cantar, começa a receber palma. Ele diz, obrigado. Aí diz, a palma é para Jesus. Palma. E nada, está cheio de erro. Pós-modernismo. Estão cheios de ética, mas não tem moral nenhuma para dizer o que é cristianismo. Cristianismo quer dizer parecidos com Cristo. Aleluia. Jesus, mesmo sendo Deus, não teve por usurpação de ser igual a Deus, porque a glória é só para Deus. Aleluia. Glória ele sendo Deus. Mas se ele não glorificasse Deus, quando ele recebesse tudo de volta, ele não ia ser glorificado. Glória a Deus. A mesma coisa nós. Se nós tivermos ética para andar nos caminhos cristãos, nós vamos ter moral para quando Jesus arrebatar a sua noiva, eles vão dizer: esse povo é aquele que servia a Deus. A ética nos conduz ao caminho que devemos percorrer. Agimos com correção, problemas morais práticos. Essa é a ética. Vou colocar um pouco do nosso pobre Brasil. Nosso presidente da República, Michel Temer, ele é advogado. Ele é bacharel em democracia.
Por isso esse jogo de cintura, ele tem uma manipulação política tremenda. Mas é o presidente com menor popularidade nos dias de hoje. Por quê? Ele tem ética, mas não tem moral. Sabe tudo, mas não consegue passar do papel. Não adianta eu saber tudo e ficar aqui quando Jesus arrebatar a sua noiva. Majuia macara mandinga. Glória a Deus. Aleluia. Eu temo o Senhor. Aleluia. Eu sei que muitas vezes eu não estou em condições de falar tudo aquilo que Deus me dá. Deus me dá. E não é porque Deus me dá que muitas vezes estamos em condições de falar. Mas é que a misericórdia dEle, aleluia, é grande. É muito grande. Oh, glória. A sua bondade é infinita. O seu amor é imensurável. Não dá para mentir. Nem a altura, nem a profundidade, nem a largura. Esses padrões divinos que nós devemos copiar. Eu quero encerrar aqui, meus irmãos. Tem muitas coisas, mas é como se nós temos, é só uma síntese, né, das coisas que nós estamos aprendendo. E quero que nós, quero que os irmãos venham ser alunos da Escola Bíblica Dominical. O pastor Jorge Braga está lá com as lições para passar para os irmãos. E os irmãos que não têm dinheiro agora podem pagar até dia 10, né? Até dia 10. Estarão aprendendo sobre esse assunto muito tremendo. Você vai aprender um assunto que está entrando nas redes sociais. Está infernizando os colégios públicos que os particulares.